né? Estranho. É igual a você, pegamos já aqui, ó. De novo. De novo, 800, 800 e poucos pontos. Aqui, ó. Se eu tivesse salvado essas operações aqui, ó. Se eu tivesse salvado as operações, as outras, que eu não salvei, deixei tudo 0 a 0. Olha o tanto que andou para frente aqui, ó. Olha o tanto que andou para frente aqui, ó. Deixei tudo 0 a 0. Olha esse topzinho, ó. R$ 8, R$ 8, pau, 15, 8, aqui de 40, né? Tal. Aqui, ó. Aqui. É realmente, ó. Aqui esse topzinho curto, né? Isso aqui é porque andou. Todas andou para frente, só que eu deixei, né? Deixei tudo no 0 a 0 e aí comecei a salvar as operações. Salvar. Ah, vamos salvar então? Comecei a salvar. Você pode ver que todas no MEMP, olha pro MEMP aqui, ó. Todas foram para frente. Todas, ó. Foram aqui, ó. 5, 5 pontos, 5 pontos, 10 pontos, 10 pontos, 27, 27, 8, 8, 15, 15, 50, 50, 50, 60, 60, 60, 70, 70, 70, 70. Todas, todas pagam. É tudo pagador. É tudo pagador. Dá para ganhar. Dá para fazer, só que precisa do método. Aqui já deu meta. Já dá meta. Uma meta de R$ 200 por dia, lógico, eu atingiria essa meta bem mais cedo. Bem mais cedo, bem no comecinho, porque eu não estava salvando. Não salva, não salva a operação, deixa no 0 a 0. Deixa no 0 a 0 aqui, ó. Tudo você vai deixando no 0 a 0, você não vai ganhar dinheiro. Você tem que ir salvando a operação, mostrando, né? Mostrando aqui. Imagina aqui, ó, R$ 200 por dia. Pronto, take. Take. Meta batida. Meta batida. Dá para bater a meta, dá para virar a chave, dá para ganhar dinheiro. Dá para ganhar dinheiro, mas a habilidade aqui agora, você tá com os indicadores, você tem a sala do Zoom, você tem um pastorzão aqui para operar do seu lado todos os dias. Só que você precisa zerar a operação. Ó, você duas coisas, botar essa no bolso e virar a mão, tem que virar a mão, tem que virar a mão. Aqui era uma virada de mão, tem que aprender a virar a mão.